love is a temple. Ixi, não foi não, foi não. Já. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Vai pros extra, pô.
como é que... Aí, ó, pose de formando. Agora capelo. Capelo... Que bicho zoeiro, velho. Eu gosto bem de perfil assim. Tá torto, menino, desentorta. Só agora, bate. Trocando de roupa agora. Olha o som do pavão, moleque. I'm too sexy for my shirt. Too sexy for my shirt. Tá bom. Que da hora. Bora, Diego, se ajeita, meu filho. O povo tudo triste, nem parece que vai formar, velho. Sorria, TCC. Aê, tristeza. Tristeza. Diga um dia 24. Nossa. Levanta o braço pra cima, assim, ó. Nossa. Ai, sim, não. Setor 7. Quase caiu. Boa, Jovi. Solta os bons. Escolher o caminho que devemos trilhar é uma tarefa difícil. Mas há 30 anos, a UBRA escolheu Rondônia, implantando sua primeira unidade fora do Rio Grande do Sul e hoje é referência em ensino de qualidade e excelência. Atualmente conta com 14 cursos de graduação, os quais impulsionam a missão em desenvolver, difundir e preservar o conhecimento por meio do ensino, da pesquisa e extensão com forte embasamento humanístico e cristão. Nesta perspectiva, o CEUJ UBRA se apresenta e atua como uma instituição socialmente responsável, assumindo compromisso pelo desenvolvimento de forma sustentável, formando profissionais inovadores e diferenciados em suas áreas de atuação, voltados aos desafios de uma sociedade em constante movimento. Com tudo isso, escolher o seu caminho se torna mais fácil, porque o que você quer começa aqui. UBRA, há 30 anos construindo história e formando vencedores em Rondônia.